Fala, meu povo! Hoje eu tô trazendo para vocês aí a luminária da Shihiro série A1. Luminária aí que atende muito bem aí os plantados de plantas verdes. Então bora lá então, vou abrir a caixa e mostrar para vocês a luminária em detalhes. Então galera, mostrando para vocês em detalhes agora então a luminária. Essa é a série A1, e em especial o modelo 351, é o que nós estamos vendo agora. 351 porque ela tem 35 centímetros. E aqui nós temos um acessório especial que é a haste extensora, que permite a essas luminárias aumentar o seu range em até 20 centímetros. Então isso quer dizer que essa modelo A351 você pode colocar em aquários de até 55 centímetros com a haste extensora, tá? Porque originalmente ela vem com essas pecinhas de acrílico ali que você está vendo, tá? Essas pecinhas fazem com que o tamanho dela seja fixo em 35 centímetros. Então é necessário, se caso o seu aquário tenha 36, 37 centímetros, você vai ter que colocar a haste prolongadora, senão ele não vai servir para o seu aquário. E também, se você quiser colocar ela em um aquário de 40 até 55 centímetros, é possível, tá? Essa é uma luminária que vai tocar muito bem qualquer tipo de planta verde e carpetes, inclusive, tá? Só, assim, carpetes de alta exigência como Cuba, Glossostigma, que ela a gente vai precisar de uma luminária mais avançada. Mas essa aqui vai tocar 90% das plantas verdes e plantas vermelhas não. Ela já não é uma luminária para plantas vermelhas. A luminária acompanha também esse dimmer, tá? Que permite aí que você coloque em até 30% da potência. Ela tem 6 estágios e aí vai permitir você dimerizar ela. E a fonte é uma fonte bivolt automática. Você tem aí na sua casa 110 ou 220 e você não vai ter esse problema. Chegamos então na última parte do vídeo e eu virei ela para mostrar um pouco mais de detalhes para vocês desse modelo A351 de 35 centímetros. Ela é uma luminária de 21 watts de potência, distribuídos em 63 LEDs 5730 de 8000 Kelvin de temperatura de cor. Isso significa que ela é uma luminária que vai emitir luz branca para suas plantas verdes, tá certo, galera? Então é isso aí, mais um produtinho bacana da Shihiro para vocês. É uma excelente luminária para quem está começando no aquário plantado. Temos em diversos tamanhos disponíveis, é só fazer contato aí. Grande abraço, valeu!